Olá, sou o professor Catian do canal Matemática para Vestibulares, Enem e Concursos Públicos, continuando com a resolução de questões de matemática da banca institutomais.org.br, informando que as inscrições para a Prefeitura Municipal de Santos, concurso para a Guarda Civil Municipal, as inscrições encerram-se no dia 19 de outubro de 2023. Para o Instituto de Previdência do Servidor Municipal de Diadema, São Paulo, as inscrições encerram-se no dia 10 de outubro de 2023. Portanto, continue acessando o meu canal e assistam à playlist banca institutomais.org.br. Para que vocês conheçam o perfil da banca e principalmente o nível de dificuldades nas questões de matemática, informando o seguinte: para esses dois concursos, da Prefeitura de Santos e da Prefeitura Municipal de Diadema, os conteúdos de raciocínio lógico não fazem parte do conteúdo. Vejam os conteúdos que serão cobrados: resolução de situações-problema, números inteiros, operações, propriedades, múltiplos e divisores, números racionais, operações e propriedades, números e grandezas diretamente e inversamente proporcionais, razões e proporções, divisão proporcional, regra de três simples e regra de três composta, porcentagem, juros simples. Observe que não tem no conteúdo juros compostos, sistema de medidas legais, conceito de geometria, assunto bem abrangente, cálculo de área e cálculo de volume. Então, vamos para os comentários de quatro questões que foram abordados em concursos anteriores da banca institutomais.org.br. Maria trabalha em uma indústria farmacêutica que recebeu a oferta de se juntar a outra grande indústria do mesmo dia, no mesmo ramo. Para isso, a indústria de Maria abriu uma eleição aos funcionários perguntando se deveria ou não fazer essa fusão. A indústria possui 500 funcionários e, para que seja aprovada a fusão, 51% dos funcionários devem votar a favor. Começada a contagem de votos, Maria notou que 250 funcionários já haviam votado a favor. Então, é correto afirmar que, para a fusão seja aprovada, faltam quantos funcionários? Então, vamos para os comentários. Como aqui está dizendo que tem que ter 51%, vamos calcular 51% do total de funcionários, ou seja, 51% de 500. Isso aqui vai ser 51 centésimos vezes 500. Posso cortar dois zeros, 51 vezes 5 dá 255 votos a favor. Como Maria já tinha contado 250, estão faltando exatamente 5 votos. Alternativa letra C. Questão 2. O setor de compra da prefeitura de uma cidade comprou para uma de suas secretarias uma geladeira que custava à vista R$ 1.000. No entanto, o pagamento foi feito em duas vezes juros simples. Então, observe, com taxa fixa de 10% ao mês, o valor total pago pela geladeira foi. Então, vamos lá. Então, aquilo que nós falamos anteriormente, o conteúdo só aborda juros simples. Observe aqui do lado esquerdo. Juros na capitalização simples é o capital vezes a taxa vezes o tempo. Então, nós temos aqui o capital R$ 1.000, a taxa
O tempo, aliás, 2 meses, vai ser pago em duas parcelas, a taxa 10% ao mês. Portanto, calculando os juros, depois nós calcularemos o montante. R$ 1.000 multiplicado por 10 centésimos de vezes 2. Posso simplificar 2 zeros com 2 zeros, então ficou 10 vezes 10 vezes 2, R$ 200 de juros. Portanto, o montante pago pela geladeira, R$ 1.000, que é o capital inicial, mais os juros de 200, R$ 1.200, letra C. Questão 3. Considere uma esfera de raio 14 centímetros. Então, admitindo-se aproximadamente π igual a 3, os valores de seu volume e de sua área, respectivamente. Então, vejam, é uma das únicas questões que eu estou resolvendo que aborda volume e área de uma esfera. Então, vamos lá. Lembrando, a área de um volume da esfera é dado por essas duas expressões. O volume é 4 vezes π r elevado ao cubo dividido por 3. A área, 4 π r quadrado. Vamos calcular primeiramente o volume, uma vez que aqui está em ordem. Então, o raio está dizendo que é 14 centímetros, aproximadamente. O π aproximado 3, então, substituindo aqui, eu tenho 3 vezes 14 ao cubo dividido por 3. Então, 4 vezes 3 vezes 14 ao cubo dividido por 3. Posso simplificar esse 3 com esse 3. 14 elevado ao cubo dá exatamente 2.744. Eu já antecipei, já risquei lá, mas tudo bem. Então, o volume vai ser 4 vezes 2.744, que dá 10.976. Portanto, já excluímos a alternativa B e a alternativa letra D. Ficamos somente com ou A ou C. Calculando a área, 4 vezes π r quadrado, π. Utilizando 3, 14 ao quadrado. 14 ao quadrado é 196, vezes 4 vezes 3. Multiplicando isso aqui, 2.352 centímetros quadrados. Logo, alternativa letra A. Questão 4. Uma outra questão de área. Se um triângulo equilátero tem lado medindo 6 centímetros, qual é a sua área? Use raiz de 3 como sendo 1,7. Lembrando que triângulo equilátero é aquele triângulo que tem os três lados de medidas iguais. Então, para não utilizar para calcular a altura, vou calcular pela forma do seno. Aqui mede 6, aqui mede 6, aqui mede 6. Esse ângulo aqui. Esses três ângulos aqui têm medidas iguais, portanto, aqui mede 60 graus. Eu vou utilizar esta formulazinha: meio seno do ângulo alfa vezes esse lado, que é 6 também. Substituindo aqui, eu tenho 1 meio seno de 60 graus, 6 vezes 6. Seno de 60 graus. Na tabela dos ângulos notáveis, é raiz quadrada de 3 dividido por 2. Então, tenho assim, 1 meio, raiz quadrada de 3 dividido por 2, 6 vezes 3, 36. 2 vezes 2 dá 4. Posso simplificar com esse 36? Dá 9. Então, vai ficar a área 9 vezes 1,7, que dá exatamente 15,3 centímetros quadrados, letra C. Então, estas são as quatro questões
da banca Instituto Mais, que foram cobrados em concursos anteriores. Portanto, novamente a informação. Conteúdos de raciocínio lógico não faz parte da programação desse concurso para a Prefeitura Municipal de Santos e para a Prefeitura Municipal de Diadema. Gostaram? Então não esqueçam, façam a inscrição no canal. Ative o sininho, assim vocês receberão notificações das demais videoaulas da banca Instituto Mais para concursos públicos. E se você gostou, não esqueça, dá o like, porque isto é muito importante para o crescimento do canal. E se possível, compartilhe com seus amigos. E se você está estudando para concursos públicos, cuja banca é o institutomais.org.br, cliquem na playlist institutomais.org.br. O link encontra-se na descrição desta videoaula. Espero que vocês tenham gostado e até as próximas.